Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Hoje estamos aqui em Rage of Tanks. Bora começar esse gamezinho aqui, que é top demais, cara. Basicamente, você é um tanque e a gente tem que clicar aqui, ó, nessas carnezinhas aqui, até a gente destruir o mapazinho aqui, tá vendo? Como eu tenho 5, então vamos já jogar aqui. Não faz muito sentido tanque, esse tanque aqui, na verdade, da pedra aqui. Não faz muito sentido, não. Mas tá bom. Basicamente, é isso. A gente vai soltar até a gente destruir cada mapazinho ali. E a gente tem que ficar clicando aqui, clicando mesmo. Eu acho que funciona como estratégia, eu acho que é basicamente isso, ó. O ruim que tem esses caras aqui, que eles dão um rage muito rápido, mano. Da gente. Ó, eles me destroem muito. Mas basicamente é isso. Só que a gente tem que ficar evoluindo, evoluindo, evoluindo em decorrência, entendeu? Ó, eu já perdi aqui. Então, ainda tem esse negocinho pra assistir um anúncio e coletar duas vezes mais. Tipo, 56, eu vou ficar com 112. Acho que por aí. Então, vamos assistir uma propaganda aqui e vamos multiplicar o nosso dinheiro, beleza? Então, bora. Aí, bem, basicamente é isso. Já assisti aqui a propaganda. E aqui a gente tem como a gente melhorar e desbloquear mais personagens. Pensando aqui, eu vou melhorar em produção de alimentos pra mim conseguir pegar mais personagens, pra ver se consigo derrotar mais, conseguir mais moedas, né? E além disso, tem a idade da pedra. Deixa eu ver. É, evolução aqui. Depois disso, eu vou pra idade agrícola. A gente tá na idade da pedra, né? Idade da pedra. 2000 pra gente evoluir pra idade agrícola. Beleza. Então vamos comprar aqui. Vamos comprar, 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 comprar. Aí já não dá pra comprar mais. Desbloquear. Desbloqueie em linha do tempo 2. Não sei o que significa isso, mas a gente vai descobrir logo logo. Então bora batalhar mais uma vez aqui. Vamos vir aqui. É, batalhar aqui. Vamos ver agora. Chega agora que a gente consegue. Só preciso só baixar o volume dessa musiquinha aqui. Não. Vamos esperar. Vamos ver se acabar. A gente já pode colocar 2 aqui. Deixa eu ficar com 6. A gente pode colocar mais 2. Deixa eu ver mais 2. Mais 6 eu coloco aqui. Mais 2. Mais 2. Vamos ver. Vou pensar numa estratégia boa aqui. Já temos 40 já de moeda ali. Mais 2. Mais 2. Nossa, cara, aqui vem esses caras muito forte. Mais 2. Tá, tamo com 73. Se a gente conseguir 100, tá bom, a gente vai multiplicar pro 200. Deixa eu já dar pra gente. Já era, perdi já. Tá, vamos multiplicar o dinheiro de novo. Multiplicamos o dinheiro aqui. Eu vou só baixar a música aqui. Aí. E agora eu posso colocar o som do jogo pra vocês aqui. Beleza? Aí, agora sim. Vou melhorar aqui, então. Ó, a gente tem que... A gente pode melhorar esse aqui. Cara, esse aqui vai ajudar muito, muito, muito mesmo. Tem que melhorar o tempo da carne também pra... Vir mais carne mais rápido pra gente. Aqui, ó. Vamos colocar esse aqui já. E já vai acabar com a graça desses caras aqui, ó. Muito melhor que eles não precisem chegar perto. Então a gente não toma dano. Aqui mais um. Espera dar uns 15 agora. Eu vou soltar 3. Aí, solta 3 já na pancada. Ó, esses daqui são fortes, cara. Só que não são palio pra gente, não. Olha, uma coisada dele, mano. Já mata a gente. Espera dar 20 agora que eu vou soltar 4 na pancada só. Aí foi. 4. Ai, vamos ver se não consegue agora. Vou soltar mais, mais, mais. Tem que só, vou soltar um desses aqui no meio também. Que já ajuda já. Nossa senhora, agora eu vou precisar de bastante lá na frente, hein, cara. Esses caras, é uma batida deles e mata eu. Aí, ó. Ah,
Ah, acho que eu vou perder agora, hein? Ah, vou perder. Aí, mas tá bom, a gente conseguiu 348 moedas. Vamos assistir mais uma propaganda aqui e a gente já volta daí pra ver. Aí, a gente conseguiu 700 moedas. Agora a gente pode evoluir na questão de carne aqui. A gente podia comprar outro já aqui, ó. Mas. É. Vamos comprar aqui mais carnes aqui, ó. Aí. Tá, vamos jogar aqui, vamos ver. Agora a gente já não perde mais. A gente dá. Vou esperar dar 20 aqui, desse aqui. Não, 15. Pra dar 15 eu já solto 3 já na pancada. 3. Aqui já posso soltar um desse. Esperar dar 15 de novo, já solto mais 3. Agora eu solto mais um desse aqui. Que aí já vai acabar com eles ali. Mais um. Espera dar 15, eu solto mais 3. Ó, acho que agora a gente consegue, hein? Acho que agora já dá, hein? Nossa senhora, agora já é uma gangue. Nossa, será que eu vou conseguir ganhar essa guerra, mano? Vamos ver. Vamos ver, soltei os últimos meus aqui. Acho que agora já era, já ganhamos já. Já era, já era. Ganhamos, ganhamos. Conseguimos destruir um. Vitória. Agora vamos multiplicar de novo aqui. Aí, multiplicado. Agora a gente vai na idade agrícola, eu acho, agora. A gente tem que matar esses agrícolas. Vamos ver se a gente vai conseguir. Mas vamos dar uma melhoria aqui. A gente tem 1K. Já tá tudo aqui. Vou melhorar a carne aqui. Vou colocar produção. Vamos pegar mais dinheiro também aqui já. Pra dar uma melhorada pra gente. Aí. E 250, vamos pegar mais um pouquinho. Carregar, carregar, carregar. Tá, eu acho que não vai, vai. Vamos assim mesmo. Aqui, já comprou aqui, vamos batalhar. Deixa eu ver aqui. Desbloqueadas. Tá, vamos batalhar, vamos ver se agora vai dar certo. Vamos pegar carne junto aqui também. Pegar um pouco de carne aqui, aí. Já começamos com um tanto de carne bom já. Não, era pra eu ter soltado essas aqui, mas tá bom. Agora nós solta um pouco disso daqui. Um que os chefes deles, tipo esse daqui, ó, são. Dá dano muito forte, cara. Vamos, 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 vamos. Agora eu preciso juntar 2K. Agora eu não vou nem pensar em gastar dinheiro. Vou só deixar pegar 2K pra gente evoluir pra idade de agrícola daí. Ó, os caras já estão quebrando aqui. Eu esqueci de punhar mais, mano. Nossa, esqueci. Nossa, mano, eu esqueci de soltar mais, mas tá bom. Conseguimos o milk. Acho que agora a gente já consegue evoluir já. Tá, daí aqui. Agora a gente vem aqui. Vamos ver aqui, ó. Acho que agora a gente consegue evolução aí, ó. A gente vai pra idade agrícola agora. Tá. É, quando os suéteres de lã de mar. De mamute era uma questão de sobrevivência, não de moda. Na idade dos agrícolas, onde a rotação de cultura significava girar em círculos em seus campos e criação de animais, frequentemente terminava com um frango sendo eleito prefeito da vila. Tá, agora a gente tá com esse aqui. Nossa, pra evoluir 17K. Então tá. Ó, volta tudo do começo daí. Até a carne e tudo. Nossa, cara. Mas tá. Vou pegar aqui um pouquinho pra gente conseguir desbloquear. Pra gente pegar um pouco de carne já. Aí.
Tá, vamos batalhar aqui. Que já, vamos começar com um negócio bom já. Vamos pegar um pouco de carne aqui já. Que a gente já começa bem já. Aqui. Vamos em... 5. Nossa, só um só. Já era, cara. Nossa senhora. Acho que esse aqui eu vou bater de frente rapidão, acho. Tá, parece que eu já ganhei esse. Já mesmo. Tá, coletar 2. Vamos coletar 2 vezes, continue. Recompensas, ok. Passar esse colete, duplicar, atualizar, ok. Aqui tem gemas agora? Gemas que fala, acho que é, né? Tá, vamos vir aqui, ó. 20. Coletar 2, fiz. Vamos pegar tempo de carne aqui, ó. Aí. Tá um pouco saúde também. Aí. Agora vamos lá, vamos lá. Vamos ver. Assistir o quê? Assistir o quê? Vamos soltar aqui. Eu não sei o que, que é isso que eu liberei aqui. Um pouco, ponto seis, não sei o que lá. Solta, funciona. Quase que eu faço cagada aqui. Acho que eu tô multiplicando dinheiro. Nossa senhora. Os caras tão muito fortes, meu Deus. Eu preciso desbloquear esse cara com o garfo, mano. Vamos coletar aqui. Não assistir. Aí. Aqui. Acho que agora dá pra gente desbloquear. Aí, agora sim. Vamos comprar mais um pouco de carne. Um pouco mais de vida. Aí. Vamos batalhar agora. Vamos esperar dar uns 16, 2 já. Solta mais um. Mais um. Mais um, mais um, mais um. Mais um. Mais um. Manda esse. Manda mais um, mais um, mais um, mais um. Manda mais 3 lá pra lá. Acho que agora já deu pra nós já. Esses caras são fortes. Uma coisada deles já era, mano. Solta mais. Nossa. Nossa. Lascou, tá. Na próxima nós já ganha aqui. Aqui nós já ganha já, eu acho. Vamos ver. Vamos vir aqui. Vamos liberar esse. Vamos jogar mais carne aqui. Mais vida. Bora, vamos ver. Acho que agora eu acho que já ganha já. Esperar dar um bastante dinheiro aqui. Na hora que esse cara estiver chegando ali, eu tiver com 80, eu já libero. Vamos liberar bastante aqui agora. Vamos liberar um fortão daquele pra gente. Liberar mais. Vamos quebrar o negócio aqui. Acho que agora a gente vence. Bem, eu acho, né? Não sei também. Vai saber, talvez não vence nada. Os caras soltaram uma gangue ali agora, mano. Ah, agora já era. Já era, acabaram por eles. Ah, nem tentava soltar. Aí, já era. Vou multiplicar agora esse aqui. Vamos ver se nós conseguimos agora. A gente consegue já mudar pra outro já. Nem sei qual que é o outro agora. Vamos ver qual que é o outro aqui. Vamos ver, evolução. Vai pra idade espartana. Beleza. Tá, pelo jeito nós vamos ter que... Vamos melhorar aqui esse aqui. Saúde. Vamos ganhar mais quentão aqui. Pra nós evoluir mais a carne. Porque a gente vai precisar de carne agora bastante, cara.
Pulei mais um pouco. Aí eu pulei. Que droga. Não tem como, acho. Não, não vou gastar com vida, não. Vamos acabar com eles. Vamos acabar, vamos acabar. Solta um desse aqui. Nossa, você viu tanto que aquilo lá dá... Olha isso. Ah, já era pra mim. Nossa, mas ela tá muito dinheiro, cara. Você viu isso? Dá muito, muito dinheiro. Agora vou multiplicar, vou ficar com 6k. 6 não, já tava com 1k lá. Vou multiplicar esse aqui, ó. Negócio é esse agora, cara. O único jeito. Tem que vencer. Vamos. Aqui, vamos soltar já. Aqui nós soltamos um desse aqui grandão. Nossa, cara, os caras são muito fortes, mano. São muito fortes, cara. Eu esqueço que eu tenho que ficar apertando ali, mano. Quero assistir a luta e acabo esquecendo. Tá, vamos vir aqui de novo. Nossa. Tá meio complicado, mas tá bom. Bora. Vou soltar dois aqui já. Os caras são muito fortes, mano. São muito, muito fortes. Vamos ficar apertando aqui. Olha isso, cara. Eles são muito fortes, mano. Acho que agora o certo não é ficar juntando dinheiro pra nós conseguir... mudar de coisa já, mano. Acho que é o certo. 16 mil precisamos. Só melhorar um pouco esse aqui de novo. Tá, agora não vou gastar mais. Agora né, vai ficar aqui agora. Vamos esperar dar uma acumulada aqui. Era da 36. 46 agora. Ó a ganha. Ó a ganha agora, mano. Nossa, mano. Aqueles caras são muito roubados, mano. São muito roubados. Olha isso, cara. São muito, muito roubados. Você tá maluco, cara. Preciso de 16 mil, falta pouco. São muito, muito roubados, cara. Vou multiplicar de novo aqui, já vai dar 10 já. Aí, acho que agora dá pra gente comprar o próximo já. Já. Que é a evolução. Tempo dos Espartas. É 800 e 400 antes de Cristo. Quando trazer seu filho para o trabalho, significava treinamento militar intenso. E um curso intensivo do amor duro. Beleza. Tá, agora 130k pra gente e renascimento. Evolução para desbloquear unidades melhores. Evolução irá reiniciar seu progresso. Tá, vamos então. Começando, bora. Aqui eu vou até pular porque eu acho que a Dave vai voltar desde o começo de novo. Mas vamos só pra vocês verem como é que funciona esse novo aqui. Acho que um vai acabar com isso aqui na moleza, eu acho. Perigoso um destruir tudo. 7. Nossa, cara, que demora pra chegar no 7. Eu acho que eles perderam. É, já era, viu? No começo. Então, basicamente, é isso. Depois, tem o tempo dos agrícolas, já eu volto com vocês daí.
Bem, agora já destruiu os agrícolas ali. Agora a gente vai voltar pro Spartas e Spartas. Bora ver. Mas primeiro eu vou evoluir meus personagens aqui. Nossa, falta pouco. Então vamos comprar mais carne aqui, que vai dar melhoria pra gente. Vai ser melhor. Aqui. Tá, vamos pegar mais 350 aqui, assistir. Que a gente agora vai destruir, tipo, do mesmo nível que a gente, entendeu? Então por isso que é melhor a gente ter... mais 350 aqui. Aí. Agora vai dar pra gente fazer aqui. Aí. Só que o ruim é que os caras têm evolução mais que eu. Então vou perder, lógico. Nossa, os caras com essa lança, mano, são muito apelão. Muito, muito apelão. São muito apelão, cara. Impossível ganhar deles, mano. Tá, vamos coletar aqui. Assistir. Vamos multiplicar, vamos deixar no 8. Acho que agora a gente consegue comprar um novo. Ai, falta só um pouco só, cara. Vamos jogar aqui pra ver se nós conseguimos. Vamos jogar aqui já uns 3. Joga mais. Nossa, esse de ouro ali, cara, é impossível. Coletar. Aí. Tá, vamos melhorar agora aqui. 9. Agora vamos pegar carnesca aqui. Melhorar a vida aqui para 510. Batalhar. Tá, agora a gente tem 2. Vamos deixar pipocar aqui agora. Negócio. Vamos deixar até 30, até 42. Agora já era pros caras, mano. Mais. T42 de novo, vai. Nossa, a ganguesca aqui, cara. Agora já era pra eles, mano. Agora é dinheiro, ó. Dinheiro, ó. Farmando dinheiro agora. Ah, só com esses caras aqui eu ganho já. Olha isso. Já era. Venci já. Você tá doido? Coletar, assistir. Bora, bora, bora. Vamos farmar dinheiro. Agora eu vou... acho que do tempo do Napoleão, acho. Do tempo do Renascimento, eu acho agora, né? Vamos ver quantos que é pra gente... Renascimento. 184 mil. Vamos já pegar o próximo aqui. O Espartano agora. Ele não joga, ele só espinca certo. Vamos fazer mais carne aqui, saúde, vamos dar saúde, que agora o negócio vai pegar fogo. Vamos deixar farmar dinheiro, vamos farmar dinheirão. É carne, quer dizer, vamos farmar carne. Mas 42 não joga. Bora, bora. Acabar com esses caras. Agora nós vamos soltar os poderosão lá na frente agora. 32, nós solta 2 lá. Acabar com o Napoleão Bonaparte. Nossa, esse cara tá de AK ali, mano. O cara acaba comigo desse jeito, mano. Nossa senhora, agora tomei na rasqueta agora. Você tá doido? O cara quer acabar comigo, o cara tá de AK ali, mano. Não pode. Tá, é 130, né, pô? Evolução, acho. Deixa eu pegar um pouco de carne aqui. Aí. 130. Vamos pegar carne aqui, aí. Acho que agora a gente consegue dinheiro. Ai, faz carne, faz carne, faz carne. O negócio vai estralar agora. Joga mais, joga mais, joga mais. Você tá louco, mano? Os caras são muito fortes.
Aquele cara do canhão, mano. Nossa senhora. Agora não vou gastar mais dinheiro com carne não, cara. Né? Vai deixar pra mudar já pro próximo estágio agora. Batalhar novamente. Vamos, 42, 42, vamos. 42 não é sorte. Vai 42 de novo, vai 42 de novo. Os caras são muito fortes, mano. Olha aquilo, cara. Que roubada, mano. Isso é roubo, cara. Nossa, isso é muito roubo. Não gostei, cara. O cara com um canhão mata a gente. Acho que agora já consigo mudar pro próximo já. Aqui, ó. 130. Vamos pra era do renascimento agora. É... 1500 anos depois de Cristo, onde a cena do namoro envolvia torneios de justas. Ghostwinger, é... significava liderar realmente com um castelo assombrado. Beleza. Depois nós vamos pra era moderna. 1 milhão, nossa senhora. Tá, bora. Vamos começar aqui, né? Eu vou só pegar um pouquinho aqui, só pra gente conseguir ter uma carnezinha mais evoluída, né? Vou pegar mais um pouco aqui. Aí. Aí, vamos pegar uma carnezinha aqui já, né? Batalhar. Agora são 9. Esperar dar 18 que já solto 2 na pancada já. Aí. É uma só já era mesmo? Eu vou até pular essa parte aqui porque não faz sentido a gente ficar olhando. Esperar dar 18, solto mais 2 aqui. Beleza? Bem, basicamente agora a gente chegou no tempo do Esparta novamente. Então vamos ver se agora a gente consegue já matar de primeira, que eu acho que vai ser um pouco difícil. Porque eu não tenho muitos recursos igual eles têm. Check, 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 check. Bota pra fumar, né? Bota pra fumar. Eu acho meio difícil, né, conseguir de primeira assim, mas vamos tentar, né? Nada é impossível. Preciso de dinheiro pra evoluir e comprar mais personagenzinhos. Essa carne demora muito, cara, pra ser feita. Vamos só ver se nós multiplicar nosso dinheiro aqui. Que não vai dar pra nós, não acho, hein? Tá meio difícil aguentar a pancada aqui, mas tá bom, né? Não dá nem pra chegar perto deles. Tá meio complicado ganhar pancada aqui, hein? Nossa senhora, vamos. Acaba com isso aí. Acaba, acaba, acaba. Vamos deixar acabar, tá? Agora eles vão ver comigo. Agora eles vão ver. Vou conseguir comprar personagem aqui. Agora eles estão lascados comigo. Nossa, não dá ainda. Meu Deus do céu, vamos comprar carne então. Vou evoluir esse negócio aqui. Carne, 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 carne. Aí. Bora. Agora vai farmar carne que nem. Que nem não sei o quê. 42, nós solta já na pancada aqui já, alguns aqui. Agora já era. Devorar eles, nem devorar uma pichanha. Vamos soltar uma pancada aqui. Uma pancadona aqui. Uma pancada, vai, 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 vai. Já era, acabei agora, acabei. Aí, coletar.
Mas agora não é consegue desbloquear outro personagem agora. Nossa, cara, é muita coisa, mano. Tá meio difícil bloquear um personagem aqui, né? Vai, era renascimentista, era renascimentista. 42 novamente, espera dar 42. Vou tá na pancada aqui. Agora o negócio tá acirrado aqui. Ó, começou os caras do tiro. Esse cara do tiro é roubada, mano. Oh, não, ó aquele cara do canhão, cara. Vê se não é mais roubado ainda. Ó, não pode isso, cara. Os caras são muito roubados. Tá, acho que não vai dar pra nós isso aqui, não. Vamos ter que evoluir bastante ainda pra nós conseguir. Vamos aqui, vamos aqui ver agora se nós conseguimos melhorar. Conseguimos, conseguimos. Aí. Vamos farmar aqui. Tuc, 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 tuc. Comprar mais vida aqui. Aí, agora vai, agora vai, agora vai, agora vai. Nossa, hora que soltar aquele do canhão, cara. Não tem pra ninguém mais também. Vou soltar com esse aqui agora também. Vai fazer a guarda da frente. Nossa. É pra acabar, né, mano? Olha isso, cara. Que roubado esse cara, mano. Ele é muito ladrão, mano. É demais, cara, aquilo. Como que pode existir um cara tão ladrão daquele jeito, mano? Como? Como? Não tem como isso. Vamos batalhar de novo que não vai dar dinheiro ainda. Preciso de 200 pra evoluir mais aquele do canhão lá. Ah, vamos farmar, vamos farmar. Até 55. Só tá pancada, ó. Pou. Pou. Agora. Agora eu vi vantagem. Roubado esse negócio aqui, mano. Cara, esse cara é roubando. O cara rouba demais, mano. Ai, como pode existir um ladrão desse jeito? Ladrão mesmo, cara. O cara é muito. Deixa eu guardar. Aí, né? Compra isso aqui agora. Compra tudo o resto em saúde, mano. Multiplicar nosso dinheiro aqui. Não tem como aí não. Multiplicar mais um pouquinho. Não vai dar, vamos batalhar. Tá, vamos ver agora. Nossa, o cara tem 8k, mano, de vida, a vida dele. Vou soltar do canhão né, na frente aqui. Tivemos 60. Agora tivemos 50, só todos da arminha. Agora nós só todos da arma. Agora eu quero ver se você também, mano. Eu quero só ver, mano. Aí, aí. Acabei com você também. Acabei agora. Acabei, acabei. Aí, ó. É lepo, lepo, lepo. Haha. Agora. Ah, tem como voltar fácil pra ganhar dinheiro. Da hora. Interessante isso. Agora ainda tá na... Qual que é a próxima? É... Qual que é a próxima agora? Era moderno. Tá, vamos multiplicar agora esse aqui, que não vai precisar desse aqui agora. Vamos farmar dinheiro agora. Vamos ver se não vai conseguir. Tá, aí já é um pouco difícil já matar os caras já. Ó, a metralhadora. Os caras de metralhadora. Vamos mandar... Pô, aquele sim é tanque de verdade. É meio complicadinho isso aqui. Tá, mas a gente conseguiu 600 e poucos mil. A gente consegue evoluir já também já. Ó, agora vai pra era moderna, fio, fião. Aham, bicho.
Eu vou até travar a hora que tiver na era Renascimento, eu volto com vocês, beleza? Vou dar uma travadinha aqui. Bem, pessoal, agora a gente tá aqui na era renascentista. Bora ver se a gente vai ganhar. Mas eu ganhei com dois e eu já consegui ganhar. Só que aqui eles têm os... aquele negócio, sabe? Aquela arminha. Esse negócio mesmo que eu tô falando. Só tem uns quatro na pancada aqui, já dá. Acaba com a graça desse. Vamos ver se não vai dar. Chegou o canhão. Esse canhão é uma droga, hein, cara. É uma droga esse canhão, mano. Esse canhão é uma droga, hein? Meu Deus do céu! Muito roubada, mano. Até. Nossa, tava quase matando, mano. Se não fosse esse negócio de carne, cara, eu tinha conseguido. E eu preciso de 600 mil pra mim. Não adianta mais. Eu preciso de 600 mil pra mim. Passar pra pegar o outro personagem. Que é 614 mil. É dinheiro, hein? Tem 130 e pouco mil. Tá, vamos evoluir que nós já pegar bastante já carne. Aí farma carne, farma carne. Vamos esperar dar uns... vamos esperar dar 90 carne. Não vai dar certo, não vai dar tempo. Ah, dá pra esperar um pouco. 90 aí. Vamos soltar os caboclos agora. Esperar dar 90 de novo. Que eu não sei se vai dar tempo. O ruim que aquele cara, ele não sai dali dentro. Ele fica dizendo, não tem como eu matar ele. É uma safadeza isso, mano. É uma safadeza com minha pessoa isso. É uma safadeza. Sabe o que é safadeza? Eu não tenho nem tempo de resposta. Ah, já era pra mim, já era. Nem adianta mais. Nossa, tava quase, mano. Nossa, não acredito nisso, cara. Aí, pera aí. Vai dar certo. Vamos ver, acho que agora a gente consegue comprar. Ainda não. Vamos pegar carne, então. Espera dar 100 agora da carne. Esperando a 50, eu solto mais um pouco. Vai, tá quase. Não é a gank que solta em mim, mano. Não é a gank, nossa. Ficava quase conseguindo, cara. Olha a gank que eles soltam. Quase impossível isso. Vou ter que guardar dinheiro agora, não vou gastar com carne, não. Só faltou 97 pontinho, cara. Tava quase. Nossa, é muita grana, cara, pra você comprar o próximo. 600. Vamos ver qual que é. Era estrelar o próximo. É, evolua para desbloquear unidades para evolução. Seu progresso. Era estrelar. 10 milhões. Nossa, é dinheiro, hein, cara. Nossa. Mas não vai conseguir agora. Preciso de 600 mil. Eu vou ter que gastar com a carne, não vai ter noção isso. Vai, solta o caboclo, solta os caboclinhos agora. Vamos ver, acho que agora eu consigo. Agora eu consegui. Ufa, agora eu consegui. Agora era moderna com era moderna. Só que vai ser um pouco difícil, cara, eu conseguir agora, hein? Porque eu não nem evoluí os personagens. Esse cara já tá com o personagem evoluído, esse cara não. Sei lá o que que é isso. Cara, eu quero ver pra que serve essa gema aqui, mano. Ah lá, viu? Vai ser meio difícil agora. Minha, vai ser muito difícil agora. Só que olha o dinheiro que eu levantei já.
É, vai ser um pouco difícil agora, hein? É, já era. Acabou pra mim aqui. Mas tá bom. Vamos aqui multiplicar o dinheiro. Dá 400, 300. Aí, que já conseguiu o dinheiro pra gente comprar um novo personagem. Agora vamos fazer esse aqui. Bora batalhar. Agora sim, nossa senhora. Agora tá farmando muito. Vou esperar dar uns 50. Vou esperar dar uns 70. Eu vou soltar os cachorros aqui. Não é pra soltar esse, mas tá bom. Ah, mano, eu já errei no começo. Não era pra soltar aqueles lá. Bobiei no começo já. Era, vou perder, porque eu bobei no começo. Era pra mim não ter soltado esses. Ai, ai, mas tá bom. Beleza. Tá, acho que agora vamos colocar mais carne aqui. Aí. Acho, pera, vamos esperar. Farma, vai. É aqui. O mouse é aqui. Agora tem alguma chance, pelo menos, né? Pode ter alguma chance só esses carinhos de arma. Agora já era também, agora não tem mais chance. Vamos coletar aqui, vamos multiplicar. Esse jogo agora já consigo liberar o meu carinho. Ué? Não entendi. Fazer isso aqui então. Batalhar. Farma. Deixa eu chegar no 100 agora. Vamos ver. Será que dá tempo de ir no 100? Ai. Tá. Não! Burro. Oh, meu Deus do céu. Deixa eu quase chegar no 100. Nossa, mano, mas que eu tonto, cara. Apertei de novo errado. Que raiva quando aperto errado, cara. Esses caras são muito, muito fortes. Já era. Coletar. Aqui, agora sim. Agora acabou pra isso. Agora acabou, definitivo mesmo. Agora vamos esperar farmar aqui. Vamos farmar. Deixa eu chegar no 100 agora. Tinha certo que o mouse. Não, já vou perder de novo. Sortei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ó, agora. 7. Agora deixa. Nossa, mano, os caras são fortes demais. Você tá doido? Tá, conseguimos multiplicar 1 milhão ali agora. Agora o negócio não pode, não precisa gastar mais com nada, porque já tá tudo comprado os três, né? Agora o problema é... Vamos pegar carne aqui então, né? Vamos aqui agora, aqui então. Batalhar. Bora. Deixa eu farmar carne agora. Deixa eu pegar aqui. Nós vamos multiplicar nossa moedinha também, né? Aí, bora.
esperar dar uns 50, não. Tinha dar uns 80. Eu só tô dois aqui já também. Nossa, mano, esses caras são muito fortes. Misericórdia. Será que agora eu consigo arrancar dinheiro dessa turma? Meu Deus do céu. Acho que agora já era. É, já era mesmo, já era. Agora eu consegui já. Nem sei quantos dinheiro agora eu preciso pra evoluir pro próximo agora. Nem sei, mano. Deixa eu ver aqui. 10 milhões. Nossa senhora, é grana, hein, cara. É grana, hein. Multiplica aqui. Ó o barulhinho, Psium, psium. Ué, fortezinho, cara. Olha o barulho do sabre. Late Cyber. Acerta só esse tanque. Nossa, será que eu vou ganhar já? Nossa senhora, será que é isso mesmo? Já era, temos dinheiro já, mano, pra ir pro próximo já. Continue praying. É, rapaz, eu acho que a gente terminou o game, porque o próximo agora é só a gente comprar esse aqui, Evolução Era Estelar, e terminou. O período em que o maior erro da moda era usar o mesmo capacete preto que seu chefe, ditador galáctico, na festa do escritório. Caramba, mano, já terminamos aqui então. Lógico, a gente tem que dar uma melhoradinha aqui, tal, tal, tal. Deve acontecer tudo de novo. Eu vou voltar a hora que estiver chegando lá, na hora que estiver na época estelar novamente. Daí eu já volto com vocês. Bem, pessoal. E agora a gente chegou aqui nesse tempo que agora vai dar o que dá, hein, cara. Na era estelar. Então, bora então. Vou só multiplicar aqui a evolução da carnezinha. Que tá sendo difícil, cara. Porque eu cheguei aqui muito rapidinho. Só que tá complicado, cara. Agora na versão... A gente tá na era moderna agora. Mas tá meio complicado, cara. O negócio tá muito fácil, não. Vamos pegar a vida aqui. Já foi. Vamos batalhar agora. Deixa eu só vir crescendo. Agora eu vou morrer bastante. Bastante porque os caras estão evoluídos. Eu não estou evoluído. Agora vamos soltar os cão agora, né? Aqui, ó, só pra nós ganhar uma graninha, né? Porque tem que conseguir alguma coisa. É, não teve pra mim agora não, hein? Agora não consegui mesmo. Deixa eu ver quantos que é pra gente... Ah, aqui já conseguimos já o dinheiro pra nós conseguir comprar o próximo já. Tá, bora. Acho que agora a gente tem alguma chance de chegar perto, eu acho. Vamos pegar esse aqui pra multiplicar o nosso dinheiro. Aí. Bora. Vamos ver. Aí, vamos soltar os cão aqui, ó.
Os cara da arma aqui, cara, de boa, acho. Acho que mate até o... Ah, acho que agora foi, mano. Conseguimos, eu acho. É, eu acho que foi. Bem, não precisamos evoluir pro próximo, eu acho. Que acho que conseguimos aqui. Foi. Vitória. Só multiplicar aqui o dinheiro. E é isso, pessoal. A gente pode evoluir agora, viajar para a próxima linha do tempo. Que eu não sei qual que é. Desbloquear em linha do tempo 2. Vamos ver como é que é essa nova linha aqui. Evolução, viajar. Linha do tempo. Viaje para a nova linha do tempo. Você precisa derrotar todas as eras para viajar. Derrotei todas as eras. Olha que interessante, cara. Era dos dinossauros. Cara, o cara teve trabalho de fazer tudo isso. Interessante. Lá do Egito, cara, que foda. Tu escapa evoluir. Olha lá. Entrar. O que, que é isso aqui? Ah, é verdade. Vamos ver que, pra que serve isso aqui. Convocar o quê? Eu nem usei isso. Agora vamos vir aqui que a gente liberou um negócio aqui. Vamos ver entrar. É. Minas de gemas. Vamos ver como é que funciona isso. Ganhamos 50 gemas. Ok. Entrar novamente, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Deixar a farma dos skins aí. E apurou um pouco agora aqui, rapaz do céu. Perdemos. São só um só, você é louco? Não, obrigado, não vou assistir não. Mas pessoal, então é isso. Se você quiser parte 2 desse game, muito foda, cara. Eu gostei muito. Tem um negócio de notícias aqui, vamos ver. Interessante. Então, se você quiser parte 2 desse jogo, comenta aí embaixo. Que agora nós vamos pra próxima era aqui. Que é essa aqui, ó. Evolução. Depois a gente vai pra Idade do Egito. Era o dinossauro, depois Idade do Egito, beleza? Então espero que você tenha gostado. Deixa o like aí embaixo, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Falou e é nóis. E fui. Tchau.